Falando sozinho aqui. Cara, terminei o bagulho. Não sei, que ia ter uma historinha, uma coisinha pra mim ver, um videozinho. Tipo, um videozinho pelo menos pra ver, né? Sei lá, mostrar alguma coisa. Se meio que acabou e acabou. Acabou, acabou. Nossa, que sem graça. Fiquei até murcho. Acabou e acabou. Caralho, que triste. Tipo, o jogo acabou e acabou. Não dá, então, tipo, não teve nada diferente, só acabou. Seria mais legal se ele tivesse acabado Relatórios dos de uma ocultos forma indicam mais baixa atividade da fregodanga. colmeia pelo sistema. As forças de Mas não. Shiku-Arati estão preparadas no plano Simplesmente ascendente, acabou, acabou. esperando para irromper pelo poço cego. Que isso? Estragou já o avião?
Rápido assim. Foi bem rápido. Bem rápido. Explodiu. Ah! O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Thank you.
Cadê o outro maco? Nossa, que lugar. Tem que testar, né? Deixa eu ver como é que é. Algum sim, cara. Morri. Tem que escapar ainda. Morri. Cadê a mata? Vai arrumar essa bagunça aqui, hein? Jogou tudo no chão. Mal consigo. Jogou tudo no chão. Vai arrumar essa bagunça, hein? Minhas tecnatas perdidas entre reinos. Mas além disso, no pano de fundo, há algo mais. Não é este voarat. Não é simples loucura da colmeia. É como se o espaço entre as estrelas estivesse esperando. Observando. Ele nos odeia. Fala-me. Fala-me. Protocolo Flênix. Carro. Vai fechar duas, mas medianeiro avança.
Que bicho? Bicho nenhum, né? Fingindo de bicho. Você ficar com medo? Tá morto? Duvido que Shuvu Arati saiba o que a Rainha Mara está planejando. Rainha Mas Mara. Sabe que a conclusão se aproxima. Ela vai redobrar os esforços, sem dúvida. E sem o Corvo, estamos mais vulneráveis do que nunca. Au, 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 au. Cachorrinho. Cachorrinho.
Cachorrinho! O nome. Completão. Follow me, follow me. Janeiro avançado esse desafio. Putz, eu tinha batido nele.
Opa, opa! Estamos tão perto de recuperar nossa cidade. Logo deixarei tudo como era antes. Isso pode ser mais difícil do que pensa, Rainha Mara. Há coisas partidas que são difíceis de consertar. Sou a rainha do Arrecife. E sempre serei. Nada está além de mim. Pepa, finalizado, meridianeiro, avançado. Martelo. Fala, martelo. Chave, aqui é chave. Chave. Lá vem o Chaves, Chaves, Chaves. Cachorro louco, eu vou completar depois dessa. O que eu falo, né? Aqui. Cavalo. Cavalo. Terminar de fazer isso. Ah, não, é desprezado, né? Não adianta ir pra lá, então. Já acabou? Me brincou, né? Acabou. Deixa eu carrego. Deixa eu botar pra carregar. Não. Carregar. Carregar a bateria.
Acabou. Acabou. Acabou a bateria. É isso aí, ó. Fiz aí, tem mais umas missões pra me fazer. Tem o reset, tem mais duas âncoras ascendentes pra me pegar também. Vamos acabar. É isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever, deixe seu like e tchau, tchau.